vocês estão? Tudo certo? Então vamos começar a nossa aula? Então vamos lá. Que dia que é hoje? Dia 3, muito bem. E o dia da semana? Quarta-feira do mês de junho, muito bem. Então vamos lá. Pegam o livro de vocês, o livro de matemática, certo? Pega o livro de matemática. E vamos abrir lá na página 47. Nós vamos começar aqui, vamos fazer a 47, a 48 e a 49. Nós vamos fazer junto, tá? Mas então veja aí, já pega seu estojo, cola, tesoura, lápis, tudinho, borracha, deixa tudo organizadinho para começar. Combinado? Então vamos lá. Pega. E aí, crianças, todos já com o livro aberto na página 47? Nós vamos começar aqui, certo? Já estão com a tesoura, cola, lápis, borracha? Então vamos lá. Brincando de contar até 9. Rafael e seus amigos estão brincando de esconde-esconde. Ele está contando enquanto os amigos se escondem. Você sabia que a brincadeira de esconde-esconde teve origem em Portugal? Nessa brincadeira, o maior objetivo é se esconder e não ser encontrado. Por isso, ganha quem consegue ficar mais tempo escondido. Aí tá o Rafael brincando com os amigos dele. Agora vamos aqui, ó. Sonar. Número 1. Destaque da página 257 do material de apoio. Os números de 1 a 9 e cole nos espaços abaixo na ordem da contagem do Rafael. Ele contou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos lá. Na página 257, lá no final do livro, vamos lá. Aqui, agora só presta atenção. Nós já vamos recortar a da 47 e a da 48, porque nós também vamos usar, tá? Então, você vai cortar isso aqui. A figura das crianças brincando, você não vai cortar, combinado? Nós não vamos usar hoje. Nós vamos usar só essa parte. Essa daqui você vai deixar aí. Você vai usar depois, outro dia. Agora, volta lá na 47. Então, nós vamos aqui, ó, usar os números da 47. Corta aí. Deixa o da 48 num cantinho ali. Agora, vamos recortar aqui, ó. Recorta os números. Você viu que tem, ó? Eles estão fora de ordem. Mas então, recortam aí. Vamos recortar. Ó, recorta. E vai. Vamos recortar os números tudinho, ó. Tem fora do pontilhado, vai ficar direitinho, ó. Tem número, eles estão até 9. Você vai contando, vai deixando o lixinho aí do lado. Vai recortando. Vai colocando o lixinho aí do lado. Ó. Recorta direitinho aí, ó. Recortei. Vai deixando assim pra você não perder, porque eles são pequenos, pode ser que cai e perde. Ó, apertando. E aí? Já recortei o meu. Você já conseguiu recortar o seu? Agora nós vamos. Ó, o Rafael, para nós colocarmos em ordem, na ordem da contagem do Rafael. Ele contou um. Depois do um vem o quê? O número dois, isso mesmo. Dois. Depois o. Isso, três. Depois o quatro. Muito bem. O cinco. Depois do cinco, seis. Depois, o sete. Depois do sete, oito. E depois do oito, nove. Ele contou na sequência, ó.
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí você pega a sua cola e vai, coloca pouquinho, só um pinguinho, para não fazer muito, porque você vai usar a cola lá do outro lado. Aí nós vamos fazer a outra página, nós vamos usar também para colar. Põe só um pinguinho, ó, pouca cola e vai colando, ó, da tia Cássia. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora. Seis, sete, oito, nove. Olha aí o meu. Ficou certinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Agora, vai virar aí seu livro na página 48, na outra página aí do lado. Agora, número 2. Nesta brincadeira, Gustavo conta de trás para frente, ou seja, ele começa contando do 9 e vai até o 1. Destaque da página 257 do material de apoio os números de 1 a 9 e cole de acordo com a contagem do Gustavo. Só que agora é esse pedaço que sobrou, ó. Agora você vai recortar esse aqui. Mas você percebeu que lá fala que o Gustavo contou de trás para frente. Como é o de trás para frente? Ele começou pelo número 9. Então, ele começou ao contrário, de trás para frente. Ou seja, do maior para o menor. Ele começou do maior número para o menor. Aí, ó, você vai recortar, como nós fizemos com o outro. Vai deixando o lixo aí. Recorta. Esse aqui você vai ter que prestar atenção para não fazer errado. Esse aqui ele não fez na sequência. Esse aqui ele fez do maior para o menor, de trás para frente. Então, como vai? Deixa o lixo aí, depois você joga fora. Tá, então, como vai ser? Se ele contou, então vai ser do maior. Então, ele começou pelo número 9. 9. Antes do 9 vem o 8. Antes, aí vem o. Depois vem o quê? Antes do 8 vem o 7. Tá vendo? Tá vindo de trás para de trás para frente. O 6. O 5. O 4. O 3, o 2 e o 1. Viu? Ele colocou de trás para frente. Olha lá, ele colocou de trás para frente. Ele começou por 9, aí ele fez, ó, 9, passa pouca cola. 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. Viu? O Gustavo ele contou de trás para frente. E o outro, o Rafael, ele colocou, contou na sequência. Então ficou diferente. Agora aqui, no número 3, você vai usar as mãos para representar os números indicados nos quadros. Pinte a quantidade de dedos que indica cada quadrinho. Você vai, aqui tá pedindo seis, então você vai pintar seis dedos. Sete, sete dedos. Oito, aqui você vai pintar oito. É só contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Você vai pintar a quantidade de dedos. Combinado? Agora aqui, essa eu vou fazer uma e vocês vão continuar aí em casa. Cada número representa a quantidade de dedos levantados. Escreva os algarismos de acordo com a indicação das setas. Em seguida, o nome de cada número. Você vai ver a setinha, ó. Aqui é o zero, aqui eu tô dizendo zero. Olha só, aí você vai fazer, ó. Mais uma vez. Faz ele mais duas vezes. Já tá escrito zero. Aí você escreve mais uma vez aqui, ó.
zero, zero. Vou fazer só dois. Agora é o quê? Um. Então, você vai fazer de novo, ó. Cobre, passa em cima, ó. Sobe, desce. Aí, você faz. Mais um, mais um. Aí, você vai escrever. Um. Um. E aí, você vai continuar. Dois. Aí, você cobre o dois, faz ele mais duas vezes, escreve duas vezes. Dois, dois. O 3 é a mesma coisa, com 4, com 5, com 6, com 7, com 8, com 9. Essa tarefa também você não vai me enviar, você vai fazer para concluir, tá certo? Para concluir a aula de hoje, combinado? Então tá, ficam com Deus, façam tudo com capricho. Até a próxima aula. E aí, crianças, terminaram? Conseguiram acompanhar? Olha só. A página 47, como ficou, lembra que nós colocamos os números na sequência que o Rafael contou. Aqui o Gustavo contou de trás para frente. Essa daqui a Tia Cássia explicou como que vai fazer e essa ficou de tarefa. Se você não conseguiu acompanhar essa, eu vou deixar um arquivo em PDF lá na sala de aula Google para correção. Só que a correção vai estar só da página 47... e 48, da 49 não vai ter, porque isso aqui você vai fazer, certo? Então, vai ficar lá, faça com capricho, com atenção, sem brincadeira, tudo certinho. Confio em vocês e sei que vocês vão dar conta. Vamos lá!